E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje uma explicação de regras com o designer do jogo que mais chamou a atenção no final do Spiel Messe Essen. Eu vou falar de Comic Hunters, esse jogo do Robert Coelho produzido pela Bucaneiros e, gente, tá bonito. Tá bacana, eu fiquei apaixonado. E nem vou meter bronca aqui que eu sou colecionador de revista, não sou. Quando eu compro minhas revistas que ficam aqui no armário do lado, eu compro um arco fechado pra começar e ler, nunca fui de colecionar. Mas cara, meus olhinhos brilharam. E lembrando que já tá em pré-venda no site da Bucaneiros. Na descrição do vídeo tem um link pra você ir direto pra lá e que tá com um preço bem bacana pro que o jogo apresenta. Mas antes de começar a explicação do Robert, eu quero lembrar pra vocês que o Aftermath tem um plano de apoio no PicPay. Você pode entrar no PicPay, procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. E todo mês tem sorteio pra quem é apoiador do canal, além de WhatsApp, Discord pra gente bater papo, um monte de coisa bacana. E aos nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual, então você pode ir nela agora comprar, que eles despacham para todo o Brasil. A Turnos, que faz camisas que eu uso, porta-dado de couro, a bolsa que eu sorteio mensalmente para os apoiadores do canal, para você poder carregar seus jogos com segurança. E a Gorilla 3D, que imprime um monte de componente para deixar seu jogo bonitão em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. E se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, curte e compartilha para dar uma divulgação. Beijo. Forte abraço, força aí de casa, mete a máscara, até mais. Essa ilustração já é sensacional. A capa do jogo, né? Essa capa do Comic Hunters. Isso. Isso aí já é motivador, já. Emula uma capa de quadrinho e a lateral também. Sim. Emula uma lateral de encadernados, assim, na, né? Estante, claro. Vai ficar bem legal. Beleza, ele acabou de carregar aqui, deixa eu... Caraca, ele não tá dando zoom pra afastar mais. Mas beleza. Acho que... o zoom tá limitado aqui. Ah, foi beleza, tranquilo. Não, bem, já tô aqui com o visual aberto. Caraca, isso aqui é um tablet, é isso mesmo? Que parada. É como se fosse um é como se fosse a mesa do colecionador se preparando pra organizar e ir atrás dos seus, das suas edições. Mas isso não é a mesa de cada um, não. É o tabuleiro do jogo mesmo, né? Isso beleza. É o tabuleiro do jogo. Beleza, então, Robert, agora é com você. Explica aí os componentes, explica as regras, só vamos. Maravilha. Bom, Fabrício, como vocês sabem, o Comic Hunters é um jogo de colecionadores de quadrinhos, né? Neste jogo, cada carta é um quadrinho da Marvel, de um dos 8 heróis da Marvel que participam do jogo. Cada carta é um quadrinho e os quadrinhos são divididos em 3 épocas diferentes. 3 eras diferentes, né? Os quadrinhos do baralho verde, que são esses daqui de cima... Eles são os quadrinhos da era contemporânea, que são os quadrinhos publicados nos anos 2000 em diante, certo? Show. Os quadrinhos do baralho azul são os quadrinhos da era moderna, os quadrinhos publicados nos anos 80 e nos anos 90. E os quadrinhos que pertencem ao baralho vermelho são os quadrinhos da era clássica, que são quadrinhos publicados nos anos 60 e nos anos 70. Cara, minha cabeça já tá explodindo, cara. Você virou essas 9 cartas, eu já tô aqui maluco já com essa parada. Isso, galera do chat, vocês prestaram atenção no que ele falou? Isso aí é a arte original da capa da revistinha, cara. Exatamente. Eu tô de bobeira. Já tinham me falado... vou ser bem sincero, ninguém que veio falar comigo que já jogou o Comic Hunters falou assim, cara, não gostei. Todo mundo ficou maluco com a parada. Então já vim preparado. Só que mesmo assim, cara, já explodiu minha cabeça. Essa capa do Black Panther aqui é sensacional. Lindona, cara. Né? Lindona. Eu gosto muito desse desenhista. Caraca, aí, do Romita Jr. Beleza, vamos lá. Além de ter a ilustração, a arte toda da capa do quadrinho original, né? A gente tem embaixo, nessa caixa branca aqui, o nome do... Se você der um zoom aí... Tu procura onde que ela tá, né? Oi? Você consegue achar ela, é a Pantera Negra, volume 4 do 01. Exato. E o ano que ela foi publicada, exatamente. Lá em cima, a gente tem o ícone do Pantera Negra, que indica que a qual coleção pertence essa carta, né? No jogo você vai poder fazer coleções, e cada coleção que você tiver, ela vai ser de um herói.
Você nunca vai ter mais de uma coleção do mesmo herói. Sempre vai ser, você vai reunir todas as cartas dos heróis por esses ícones, né? Então, ela indica que ela pode ir na coleção do Pantera Negra, porque, afinal de contas, é o número 1 do Pantera Negra, né? Do volume 4 do Pantera Negra. Sim. Por ela ser o número 1, ela tem esse ícone aqui. Todos os ícones que estão abaixo do ícone de herói são os ícones de destaque daquele quadrinho. Então, esse quadrinho, ele... Por que que ele é valioso? Porque ele é um número 1. Certo? Então ele tem esse ícone. Essa aqui do Doutor Estranho também. Ela também é o número 1. Então ela também tem esse ícone aqui. Esse Beleza. Outro do Thor também é o número 1. Beleza. Por um acaso, saíram Todo três tá números juntos aqui. Mas ela tem mais um ícone aqui. Ela tem esse olhinho que é o ícone de novo visual. Ou seja, toda vez que um herói estreia um visual novo, um novo uniforme, ou que um outro personagem assume o manto daquele herói, entra esse olhinho aqui, esse ícone de novo visual pra indicar isso. Vamos descer mais pra baixo aqui e ver essa daqui do Homem de Ferro aqui, ó. Essa do Homem de Ferro aqui, ela tem esse diamante. Esse diamante, ele indica as edições especiais. Uma edição, ela é especial quando ela tem um acontecimento importante pra trajetória do herói naquela edição, né? Ou quando é uma numeração redonda, tipo essa daqui é o número 200 do Homem de Ferro. Então, normalmente essas edições, elas costumam ter mais páginas, ter acontecimentos grandiosos e tal. Então, ela também é uma edição especial. Ou, às vezes, é uma numeração, é uma publicação que está fora da numeração regular, né? Uma edição de luxo ou qualquer coisa assim. Então, vai ter esse ícone de edição especial. Aqui também tem o novo visual, porque foi a primeira vez que apareceu essa armadura do Iron Man. Homem de Ferro, que é a armadura prateada dele, prateada e vermelha, né? Sim. Essa aqui do Doutor Estranho, ela tem o ícone de Versus. Esse ícone de Versus é sempre quando tem uma grande treta com um grande vilão, ou são dois heróis tretando também, então vai ter essa aqui debaixo do Capitão América, ó, ela tem também esse ícone que é um grande confronto, é um confronto clássico, né, do Capitão América. É isso, que o Caveira Vermelha pega o cubo cósmico lá e apronta mil e umas. Esse aqui do Thor, ela tem um ícone de primeira aparição, que é quando um herói ou um vilão, né, um personagem, aparece pela primeira vez. Aqui no caso, e sempre vem escrito aqui embaixo da caixinha branca aqui, que herói, que personagem que tá fazendo a sua estreia ali, né? E é isso, esses são os ícones de destaque. Esses ícones, Fabrício, eles vão valer pontos nessa trilha aqui debaixo do tabuleiro, ó. Dois desses ícones já estão aqui impressos no tabuleiro, que é o número 1 e a primeira aparição, porque eles normalmente são os atributos, né, que tornam uma revista mais valiosa mesmo. E para cada partida a gente sorteia um dos três aqui que vai ter uma pontuação. Pra compor a pontuação, né? Então, se você sortear o novo visual, por exemplo, ele vai entrar aqui, ele vai passar a pontuar aqui também, e esses outros dois saem do jogo. As cartas que têm esses ícones, elas não vão pontuar nessa trilha, mas elas vão valer para você fazer outras coisas durante o jogo. Entendi. Certo? Como a gente faz nossas coleções? O jogo, como você tá vendo aqui, ó, nesse bloquinho aqui do lado do lápis, aqui em cima, ele é dividido em três rodadas, certo? Cada rodada, a gente vai visitar dois lugares diferentes... Pra comprar, né? Isso, pra adquirir quadrinhos. Ao todo são quatro lugares, mas em cada rodada a gente visita somente três deles. Entendi. E no final da rodada a gente organiza a nossa coleção, a gente baixa as cartas que a gente... comprou, né? Mas não são todas que a gente vai baixar e eu vou explicar agora por quê. No final da rodada você vai começar a construir suas coleções. Então vamos supor que eu quero fazer essa coleção aqui do Thor. Aqui, ó. Eu quero baixar esse Thor e esse outro Thor aqui, ó. Certo? Eu quero começar uma coleção com esses dois quadrinhos. Para começar uma coleção, você tem que ter pelo menos dois quadrinhos. Você nunca pode começar uma coleção com um quadrinho só, né? Porque senão não é coleção. Claro. Então você... eu tô aqui começando a minha coleção do Thor com esses dois quadrinhos. Uma é da era contemporânea e outra da era clássica. Uma tem... esses números que tem aqui embaixo, eles indicam o valor de mercado. Então, a da era clássica, é lógico que ela vai valer mais, porque é um quadrinho mais antigo, mais difícil de encontrar. E o da era contemporânea, ela vai valer apenas um, porque é um quadrinho mais fácil, né? Então, como que eu pago? Eu vou gastar outras cartas da minha mão... para pagar isso daí, eu posso fazer uma combinação de cartas qualquer, por exemplo, eu posso pegar essa aqui e mais essa daqui, e aí somando as três cartas, soma quatro, que é o mesmo valor que está somando aqui, certo? Então já estão pagas, isso aqui vai para um descarte, vai alimentar uma pilha lá que
que funciona em um dos locais que a gente compra cartas, inclusive. Quando você reunir tudo que você quer colocar na sua coleção, você soma esses valores e descarta cartas que somem os mesmos valores para pagar o custo de baixá-las na sua mesa. Uhum. Quando você faz isso, quando você adiciona essas cartas na sua coleção, você pode não, você deve atualizar a trilha de destaques lá. Uhum. Então, eu adicionei uma carta que tem um número 1, e ela é da era contemporânea, ela vale 1, então ela vai andar, o meu marcador vai andar um espaço na trilha do número 1. Ela também tem um ícone de novo visual. Vai entrar um ali também. E essa outra aqui, ela tem uma primeira aparição que vale 3 pontos, porque é da era clássica. Então o meu marcador nessa trilha vai andar 3 espaços. Então você anda na trilha conforme a numeração e a raridade dela, né? Exato, exato, porque ela vale mais, né? Uhum. E assim por diante, quanto mais quadrinhos você for adicionando, você vai atualizando aqui os ícones. No final do jogo, a pontuação dessa trilha, ela é por posição. Então quem tiver em primeiro lugar ali, uhum, vai ganhar 15 pontos, em cada trilha, né? Uhum. Em cada trilha, quem tiver em primeiro lugar vai ganhar 15 pontos, quem tiver em segundo ganha 12, quem tiver em terceiro ganha 8, quem tiver em quarto ganha 3 pontos. Aí do lado aqui a gente tem a pontuação para 3 jogadores, para 2 jogadores e para o modo solo também usa essas 2 estrelinhas aqui. Show de bola. Como a gente pode também marcar outras maneiras de marcar pontos? Vamos aqui dar uma olhada aqui em cima nesse bloquinho aqui do tamanho das coleções. No começo do jogo a gente sorteia um token de cada herói aqui para definir a pontuação do tamanho das coleções. Então no caso lá eu comecei a fazer uma coleção do Thor. Ela só tem 2 quadrinhos, né? Ela ainda não vai pontuar nada. A partir do momento que eu colocar mais uma carta lá, ela passa a valer 6 pontos. Tá vendo? Como assim só tem 2 quadrinhos? Eu não entendi onde estão os 2. Essa coleção aqui. Ah, tá na coleção. Beleza. Tá. O exemplo que eu dei lá. Eu pensei que era um total de só 2 do Thor no jogo inteiro. Mas não. É na não, sua coleção. Mais... Ok. Tem 22 Thors no jogo. Ok, show, beleza. Todos os heróis, cada herói aparece 22 vezes nos baralhos. Uhum. Somando todos os baralhos, né? Quando eu colocar mais uma carta do Thor aqui, essa coleção vai passar a valer 6 pontos. Se eu conseguir colocar 5, 6 ou 7, ela vai valer 12. De 8 a 11, ela vai valer 24. Se eu conseguir colocar 12 ou mais, ela vai passar a valer 48. É bastante ponto, mas é bem difícil de fazer. Não é impossível, mas é por isso que, justamente por isso que vale bastante ponto. E a gente aí tem outros... A segunda divisão aqui, no caso, né, do sorteio, que foi o Capitão América, o Pantera Negra e o Homem-Aranha, eles vão dar um pouquinho menos de pontos, né? E os outros 4 heróis do jogo que vão ficar aqui na Vice. Pontuando menos. Isso vai ser randômico em cada partida. Cada partida vai ser randômico. Beleza. E isso já dá uma sinergia diferente para cada partida, porque você tem 8 tokens mudando de posição aí, né? 8 possibilidades aí, inúmeras possibilidades. As coleções, você também ganha um bônus de ponto pela variedade da coleção, né? Então, lembra que eu falei aqui, você precisa ter pelo menos 3 cartas para começar a pontuar aqui no tamanho. Aqui também, para contar para variedade, você tem que ter pelo menos 3 cartas. Então, se eu tiver 3 coleções com 3 cartas pelo menos em cada uma delas, eu vou ganhar 5 pontos. Por isso que tem esse ícone aqui com 3 cartinhas aqui, é pra lembrar que tem que ter pelo menos 3 cartas. Vai até 8, né? Assim como na outra tabela lá, é difícil fazer as 8, mas não é impossível. É até um pouco mais fácil do que fazer mais de 12 do mesmo herói, assim. Até por isso que vale um pouquinho menos de pontos. Uhum. Tem uma quarta maneira de ganhar pontos, que é essa trilha azul aqui, que é a trilha do leilão. Que eu já vou explicar. Eu vou explicar cada um dos lugares, daí eu falo da trilha do leilão. Beleza. Vamos voltar aqui no tablet aqui. Na loja a gente vai encontrar quadrinhos contemporâneos, são os quadrinhos mais recentes, né? Até por isso que é uma loja. Então, como que é a mecânica que a gente utiliza aqui para adquirir cartas? É o draft, um draftzão simples, raiz, básico. Pega todo mundo compra 4 cartas, escolhe uma, passa as outras pro jogador ao seu lado. E assim por diante, até todo mundo ficar com 4 cartas de novo. No sebo, a gente vai encontrar cartas do baralho azul, que são as cartas da era moderna, né? Uhum. E ali a gente vai adquirir por lotes as cartas. A gente vai construindo esses lotes ao longo do jogo. No seu turno, ou você abre uma carta e coloca num lote, ou você compra um lote pra você. Essa mecânica ela é inspiradíssima no Coloreto. Sim. Que é um joguinho de set collection super bacana. Claro. E que aqui compõe... A gente vai...
construindo o lote de cartas, de quadrinhos que a gente vai adquirir, da mesma maneira do Coloreto. Ou você compra, abre uma carta e aumenta um lote com ela, ou você pega um lote que já tá na mesa. Ele não precisa estar completo, né? Os lotes, eles vão até quatro cartas, mas se você quiser pegar com menos carta, porque tem uma carta de um herói muito valioso ali que você tá querendo, e você não quer que ninguém pegue, você pode comprar antes. Você sai com menos cartas, mas sai com a carta que você queria, né? O terceiro lugar aqui, o C, é o site de leilão. A gente vai encontrar as cartas da era clássica, que são as cartas mais valiosas, né? E ela funciona como um leilão basicão, assim, tipo do Power Grid, do For Sale. É aquele leilão que ou você passa ou você dá um lance. E é Entendi. na ordem do turno. Se A passar, gente vai. passou, um abraço. Se passar, passou, não tá mais no leilão desse lote, vai Beleza. participar só do próximo lote. Abrem quatro lotes e aqui no tablet aqui dá para ver bem o desenho aqui dos lotes aqui. Um lote vai ter cinco cartas, dois lotes tem oito cartas e um lote menor só com três cartas. Então, o primeiro jogador, ele escolhe qual dos lotes vai a leilão, ele dá um lance inicial, digamos, ah, eu vou escolher esse daqui, que tem quatro cartas, e dou É, o segundo e o terceiro vão ter quatro cartas, né? Porque você falou oito. São quatro cartas, né? No segundo e no terceiro lote, não é isso? Tá, No beleza, segundo, beleza. eu falei oito? É, falou oito no segundo e no terceiro. Não, é oito somando os Maravilha. dois, né? É, oito somando os dois, Foi beleza. mal, desculpa. Tranquilo, É, tranquilo. o segundo tem quatro, o terceiro tem quatro e o quarto tem três. O primeiro jogador escolhe o lote, ele dá um lance inicial e aí os outros jogadores vão ou aumentando o lance ou passando e assim por diante. Todo mundo vai sair com um lote daqui, porque quando você ganha o um leilão de um lote, você sai, né? Você não participa mais do leilão dos outros. E o último jogador, como ele não tem ninguém para disputar o leilão, ele vai ficar com o lote restante, pagando um ponto por carta que tenha nesse lote. Por isso que tem essa trilhazinha aqui de tickets. Para saber o Vamos. quanto você vai pagar de ponto, né? Exato. Essa Beleza. trilha, ela representa outros quadrinhos que você já tem na sua coleção, que não são desses heróis aí que a gente está colecionando, não são dos oito heróis que a gente está colecionando no jogo. Mas são quadrinhos que têm o seu valor, então por isso você está ou gastando ou trocando eles para adquirir aqueles quadrinhos no leilão, certo? Então se eu venci o leilão com o meu primeiro leilão com 5 pontos, eu vou pagar aqui com 5 pontos nessa trilha. O que sobrar de pontos nesta trilha, o que sobrar de pontos nessa trilha vale pontos de vitória no final do jogo, certo? O que acontece é que cada um desses três primeiros lugares que eu expliquei para você, Fabrício, eles vão aparecer duas vezes no jogo. A gente tem dois leilões, então você tem que meio que saber quanto você tá gastando no primeiro para saber quanto que, né, planejar o seu Que vai futuro no gastar nos segundo leilão lá na próximos? frente. Isso, isso. O último lugar é a convenção. A convenção, eu acho que eu vou montar a convenção aqui para explicar, porque acho que fica mais legal. Beleza. E porque ele é a mecânica que é um pouco mais diferente assim das outras. Na verdade, são 24 cartas numa grade de 5 por 5, com um espaço vazio aqui no meio, certo? E aí como funciona? O jogador no seu turno, ele tem que escolher uma coluna ou uma fileira e escolher um herói. E vai pegar todas as cartas daquele herói que tiver naquela coluna, Caraca, naquela fileira. Então, por exemplo, eu vou escolher essa fileira aqui e escolher a Viúva Negra. Então, vou pegar essa carta e essa carta para mim. Ok? Mas aí tem o seguinte: vamos supor que o jogo tivesse assim, ó. Antes de você fazer essa escolha, você pode fazer uma movimentação de uma única carta pelos espaços vazios da grade. Então, eu posso pegar essa carta da Viúva Negra e fazer isso aqui, ó. E aí eu escolho essa coluna, falo Viúva e Negra e pega pego quatro. todas essas cartas aqui. Essa carta que você Irado. movimenta, ela só pode movimentar dentro da grade, por exemplo. Eu posso pegar esse Pantera Negra aqui e trazer ele para cá para pegar esses dois, ou posso trazer ele aqui para cima para pegar esses dois. Não importa quantos movimentos você faça. Você só não pode sair da grade, né? Eu não posso dar a volta por fora e nem passar por um espaço Tá bloqueado, tranco. uma fileira aí. Tipo, essa não sobe, ela só vem para cá e para cá, né? Entendi. E são duas rodadas de compra no, na convenção. A segunda rodada, ela tem a ordem inversa da primeira. Então, se na primeira rodada foi jogador A, B, C e D, na segunda rodada vai ser D, Também o C, primeiro. B, A. Ah, É tem que que nem fazer esse o esquema aí. posicionamento das aldeias lá no Catan, né? Ah, não, sim. A convenção é o único local que acontece nas três rodadas. Toda rodada a gente visita a convenção. Até para dar uma variedade de cartas maior, né? E de valores de cartas maior também. Logo depois que termina a convenção, a gente já começa a fazer, a baixar as nossas coleções, atualizar as trilhas de Para fazer a destaque aqui. organização da coleção.
Exato. E tem o marcador de primeiro jogador. O marcador de primeiro jogador é esse daqui. É, o primeiro jogador normalmente é o último que comprou uma história em quadrinhos aí da Marvel. Sim. E ao longo do jogo, esse marcador é sempre passado pela escolha de quem tá com ele. Então, por exemplo, eu comecei porque eu comprei um quadrinho por último, começou comigo. No turno, no local que quando um local encerra, eu tô com o marcador de primeiro jogador aqui, eu tenho que escolher quem vai ser o próximo primeiro jogador, entendeu? Ele não vai passando em sentido horário na mesa. Você escolhe quem vai ser o próximo primeiro jogador. E isso é muito estratégico porque tem alguns lugares, por exemplo, aqui na convenção, que às vezes é bom você ser o primeiro, mas às vezes é bom você ser o último também, porque o último joga duas vezes seguidas, né? Isso. Você vai meio que sacando pra onde que é legal mandar esse marcador pra você ter uma posição privilegiada. Você nunca pode ficar com ele, você sempre tem que dar pra outro jogador. Mas aí você consegue escolher em que posição você vai jogar no próximo local. Existe, né, alguma regra de que você não pode passar pra quem te passou? Ou não? Pode ser passar pra qualquer um? Não, você pode passar pra qualquer um. Entendi. As pessoas ficam encanadas, assim, mas aí vai ficar dois, um passando pro outro o jogo inteiro. Não acontece isso porque não é vantajoso fazer isso, mas cedo ou mais tarde você vai querer passar pra outro porque vai ser mais interessante pra você passar pra outra pessoa, entendeu? Aí, estrategicamente isso vai mudar. Tem levado quanto tempo a partida? Então, no mundo real... Já jogou ele na versão física já, né? Sim, ele é uma hora mais ou menos. No tabletop, que é onde a gente tem jogado, né, ultimamente, pelas questões de isolamento, ele leva quase 2 horas. Porque normalmente no tabletop eu levo o dobro do tempo. E como é um jogo que tem bastante manipulação de carta, o draft é um pouco entruncado aqui no tabletop, né? Separar as cartas às vezes e tal, então tipo... Algumas... qualquer coisa assim de muita manipulação na versão digital é complicado, demora mais de tempo. Toma um pouco mais de tempo, então dá normalmente o dobro. Também a experiência que a gente tem no ProtoBR, assim, os protótipos sempre duram o dobro do tempo físico, mais ou menos, quando tá no tabletop. Ele vai até 4 jogadores. De 1 a 4, você falou que tem solo, né? Exatamente, tem um outro solo. Maneiro.